É tão bom estar próximo, poder acompanhar de perto o crescimento dos que nos rodeiam. Cultivar a cooperação e a entreajuda. Construir confiança em comunidade e todos juntos. Isso pode ser feito a cada refeição com o seu apoio. Ao preferir os produtos da época, que crescem ao seu lado e que permitem conhecer quem o alimenta. Os rostos e as histórias na origem. No Montado Freixo do Meio, preservamos a cultura do Alentejo e tentamos acrescentar-lhe valor através da agroecologia e da economia social. Estamos a uma hora de Lisboa, a pouco mais de 30 minutos de Évora. A 15 minutos de Montemor-o-Novo e a uns segundos de Foros de Valfigueira, onde desenvolvemos o nosso projeto. Em todos estes locais temos pontos de entrega para podermos estarmos mais próximos. Temos pão de lota, carne biológica e toda a mercearia mediterrânica. Vamos conhecer-nos na Abandona Nossa Terra. Descubra o Montado que mora ao seu lado. Construa connosco a mudança.